licença. Precisa aproveitar agora que temos ele aberto para ver se os nervos estão feridos. Tenho sinais neurais visíveis. Está tudo bem. O ângulo parece bom. Muito bem. É isso. Ali? Eu preciso do avental. Toma aqui. Eu tô atrasado. Eu entendo. Você nunca tinha chegado tarde pra uma cirurgia. Nem me fala. Nem me fala. Tá bom? Já está pronto. Agora precisa endireitar a coluna vertebral. Vamos em frente, doutor. Vamos. Ao mesmo tempo. Doruk, vem aqui. Sim, doutor. Deixa comigo. Ao mesmo tempo. Ok, doutor. Excelente, estamos indo bem. Continue assim, vamos. Isso. Está funcionando. Está funcionando mesmo. Claro que funciona. É incrível. Bom trabalho. Solta. Eu cheguei. Doruk, você poderia fechar? É claro, senhor. Ali, venha comigo. E a cirurgia? A cirurgia acabou. Você não viu? Terminou. Vem comigo. Eu acabei de fazer uma cirurgia sem o residente responsável. Por quê? Sinto muito, doutor. Não me adianta nada saber disso. Tinha trânsito e Ali, nem pense em usar o trânsito como desculpa. Eu sei, e eu também me sinto mal. Eu não sabia. Está me vendo no trânsito? Não. É porque nós somos médicos. Não temos tempo para nos sentir mal. Não podemos nos sentir deprimidos. E sabe o que acontece? Se nos permitimos sentir isso, as pessoas morrem. Sabe disso, não é mesmo? Você entendeu, não é? Sim, doutor. Eu menti pro Tanju por você. Eu não falei nada pra ele. Você fez isso? Ali. Você vai fazer isso de novo? Responde a pergunta. Não, doutor. Não vai acontecer de novo. Sim, pode falar. Como a minha objeção não tem fundamento? Então quer dizer que escrever sobre essa porcaria não é um crime, mas me dá uma restrição, não é? Vê se não me irrita e faça o seu trabalho. Faça alguma coisa. Escuta, resolva isso de uma vez. Como você tá? Como me achou aqui?
Essa é a questão. Você já tem alguma ideia, Tanju? O Fairman já resolveu o problema dele. Sim, eu sei. Eu tenho um plano cirúrgico, mas é muito arriscado. E agora, além de tudo, também tenho edema pulmonar. E nem remotamente isso é viável. Tanju, eu quero te perguntar uma coisa. Diga. Por que mandou a Ferda para a conferência? Porque eu quero que todos vejam que o hospital funciona normalmente. E fez isso confiando na Ferda? Sabe que ela é capaz de fazer a cirurgia, certo? Belis, esse não é um bom momento. Você não acha? Tá bom. Eu entendo. Eu vou falar com o advogado da Sevilay. Isso não é bom. É melhor você descobrir logo como fazer essa cirurgia, tá bom? A Célia? Doutor? O que foi? É o senhor Yavuz. Ele está muito ansioso. E por quê? Acha que o senhor não deu todas as informações sobre se deve ou não fazer a cirurgia. E eles souberam do caso pelo jornal que eles leram. Doutor, ele quer saber por que é que você que vai operar e disse que a esposa não é uma cobaia e não quer mais que a opere. Ele não percebe que estamos tentando salvar a esposa? Ainda temos a oportunidade se a operarmos. Eu entendo, doutor, de verdade, não, mas não entenda, Célia. Se quiser, fale com eles. Mas hoje ela não tem alta. Eu quero que os dois fiquem aqui. Faremos a cirurgia de uma forma ou outra. ...272 dividido por 8? 34. 37 vezes 90. 3.330. 82 vezes 15? 1.230. 3.572 dividido por 900? 3.968889. Uau! Eu não consigo calcular assim tão bem. Não se preocupa. Você vai conseguir. Você tem um grande potencial. Obrigado. Doutor Ali? Sim, pode falar. Acha que eu vou conseguir ser médico quando tiver sua idade? Eu tenho boas notícias. Deu tudo certo na sua cirurgia. E parece que está tudo bem. Muito obrigado, Dr. Fairman. Finalmente consigo me deitar. Sim, estou vendo, fico feliz. Ah, muito obrigada mesmo, doutor. O meu filho consegue sentar novamente. Depois de tantos anos. Mamãe, não chora. Quando eu sarar, a gente vai poder finalmente caminhar no parque. Ah, caminhar é moleza. Você vai poder comer sozinho. É sério? Eu te prometo, garoto. Vou poder fazer muitas coisas quando eu sarar, não é, mamãe? Claro que sim. Eu quero ir pra escola e virar um grande médico. Vocês sabem por quê? Por quê? Pra curar pacientes como eu. Eu quero curar crianças que não podem se mexer também. Mas precisam me dar alta. Bom, nós já voltamos. Desejo suas melhoras, rapaz. Venha. Ai, filho. Você mentiu para o menino. Ele não vai poder fazer o que disse. Tá, e o que você ia dizer? Nós conseguimos curar as suas costas, mas não a sua atrofia? Nós sabemos que para curar a atrofia, ele vai precisar de medicamentos que não estão ao alcance dessas pessoas. E se ele não tomar, ele vai piorar. Não acha injusto que só pessoas com dinheiro consigam se curar disso? É claro que... Quer água, filho? Você tá bem? Quê? Você tá bem, filho? Ei, Boxer, vá pro lado, rápido ali. O que você tem? Abaixa a cama, depressa. Saia daqui. Tá tudo bem. Por favor, não se preocupe. Abaixa a cama ali, rápido. O que aconteceu? Tudo bem, tudo bem. Meu filho, por favor. Músculos intercostais sem respostas. Eu preciso entubá-lo, anestesia. Eu tô indo. Eu não consigo respirar. Garoto, vai ficar tudo bem. Tudo bem, respire fundo. Fundo, fundo, vamos. Eu não quero morrer, doutor. Não, você não vai morrer. Nós vamos te ajudar. Tudo bem. Ali, depressa com isso. Vai. Anestesia. Ajuda. Não se preocupe. Nós estamos aqui, garoto. Nós estamos com você. Ajudem ele, por favor. Ajudem meu filho, por favor. Não se preocupe, tá bem? Fica calmo. Pronto, olha, aqui, fica comigo. Tá, não vai acontecer nada. Não consigo. Pronto, doutor. O que foi, doutor? Por favor, estou me fale aqui, doutor. Que ele tem. Você
senhor. Por que ele não senhora, tá por favor, se acalme. Venha comigo, deixe os médicos trabalharem. Espere lá fora, por favor. Ali, a traqueotomia. Sim, doutor. Vamos ali. Eu já vou. Cuida disso. Depressa, limpa. Limpa. Limpa logo. Pronto. A máquina de oxigênio portátil, vamos. Tá. Traz aqui. Vai me dar? Como é que ele está? Ele está respirando. O quê? O Ali já tem outra? Que absurdo. Mas quem é? A vizinha dele. Mas você tem certeza disso? Ela estava na casa dele. E eu lá sei. Ai, mas quer saber? Que vergonha do Ali. Ele podia ter esperado só mais um pouquinho antes de sair correndo atrás de outra mulher. Tonto. Como? O Ali tem outra namorada? Shhh. Que foi? Vocês estão falando baixo, não dá pra ouvir a conversa. Então entra, vou fechar rápido. A porta. Por quê? O que, que tem? A Nazli não sabe nada disso. E não quero que ela saiba assim. Tá bom, mas não é como se eu fosse um estranho, né? Eu prometo não falar pra ninguém. Mas de verdade, o Ali é impressionante, tá todo Dom Juan. Gunis, não seja ridículo, para. Me olha, anda, me olha bem nos olhos e me prometa que não vai contar nada. Não, não, desculpa, eu entendi. Foi mal? Eu tava brincando. Eu vou conversar com o Demir, falar com o Ali pra ele me dar uns conselhos pra eu ser como ele. Se quiserem, pode aprender a ser mais interessantes. O Gunis, você é um idiota. Calma. Eu vou te matar. Calma. Eu só tô brincando, eu já falei. Me dá isso, me dá. Traz isso aqui. Eu tô tirando. E se um paciente vir a gente, não é bom pra nossa imagem. Entra aqui, seu idiota. Ai, para, não faz assim. Belis, por favor, me diga, no que você é boa? Como assim? Eu quero saber em qual área você trabalha melhor. Nessa aqui. Administração hospitalar? Por quê? E no que você considera que eu sou bom? Cirurgia plástica. O doutor Adil é neurocirurgião. E o Ferman, cirurgião cardiovascular. Não é claro o que temos que fazer, Belis? Claro que é. Mas você já ouviu, ele se recusou. Belis, se eu trouxe essa paciente para o hospital foi para que o Ferman pudesse operá-la. Mas só que ele não me escuta. Pode falar com ele? Eu não acho que tenha o poder de convencer tão fácil o Ferman, Tanju. Você sabe disso? Sim, eu sei que terminaram. Mas isso é pessoal, algo insignificante. Não disse que é boa na administração do hospital, então administre isso pra gente. Eu não me dei bem. Eu admito que eu errei. E agora você quer que eu fale mais o quê, Belis? Se acalma, senhor Yavuz. Acabei de examinar sua esposa. Me liga apenas se tiver algum problema. Por favor, já tenho o meu número. Eu vou rápido. Tá bom. Você também. Espera. Eu queimei todas as fotos que você me deu ontem. E também joguei fora o suéter que você me deu. E apaguei todas as mensagens que você me enviou.
Se pensa que eu vou chorar, então... Você tá muito enganado. Espera um pouco. Eu joguei fora e queimei tudo mesmo. Mas quando eu chego em casa... Ou quando eu fecho os meus olhos... Vejo o seu rosto na minha frente. Quando quero comer algo... Eu lembro das comidas... Que comemos juntos, cada mordida. Se à noite eu quero ver um filme... Eu lembro dos filmes que nós vimos juntos. Se eu quero ler um artigo... Eu lembro dos casos que fizemos juntos. Isso... Significa que eu não fui capaz de esquecer você. Eu não consigo te esquecer, Nazlin. Sinceramente, eu já vi que eu não consigo, não. Eu achei que eu ia conseguir, focando no meu trabalho. E não deu certo. Não é fácil pra mim. Eu só não consegui. Toda vez que eu te vejo... Eu tenho vontade de ficar com você. Deveríamos nos afastar um pouco, por um tempo. Não dá certo. Mesmo que esteja longe, você tá aqui. Acho que seu método é melhor. Vamos voltar ao trabalho. Obrigada, Lee. Por você não sair da minha mente? Por me falar tudo isso. Tá tudo bem, fica calma, tá? Dorme um pouquinho. Leila, eu tenho que trabalhar amanhã. Tá tudo bem. Tá, cuidado, cuidado. Isso, vem aqui. Espera aqui, tá? Você só pode estar de brincadeira, Tanju. Me desculpa. Eu posso entrar? É claro, entra. Que linda.
Por que pediu desculpa? Porque você recusou o caso. Tá bom. Então você está pedindo desculpa por eu recusar o caso, é isso? Porque você está voltando a ser um homem triste e vingativo, Ferma. É por isso que eu peço desculpas. É certeza que você não vai acreditar, mesmo que eu fale, mas nem tudo é sobre você. A doença desse menino é muito séria. Por isso eu não aceitei. Você está mentindo. Como é que é? Por favor, Ferma, me diz outra ocasião em que você recusou um caso assim até hoje. Um caso assim é algo único. Olha, Belize, eu não quero brigar aqui na minha casa. Eu recusei e isso é tudo que eu tenho para dizer. Você vai se arrepender disso. Belize, me arrepender de quê? Eu não me arrependo de nada. Olha, eu já tô cansado dos problemas do hospital, dos joguinhos do Tanju e principalmente de você. Escuta, eu sou um cirurgião e sou excelente. Me fala qual é a parte que não entendeu, que eu vou tentar deixar um pouco mais claro. Dane-se o Tanju, a fama e a reputação dele. Eu posso ajudar essa mulher. Eu posso mudar a vida dela. E isso é o que eu vou fazer. Isso é o que eu sempre me proponho a fazer. Então confie em mim, porque eu sou o único que pode fazer. Eu sei que eu consigo. Então vai ficar com o caso? Você aceita, Ferma? Tá, eu aceito. Mas só que com uma condição. Eu preciso estudar esse caso. E vou precisar de um favor para conseguir. Uhum. Valeu. Eu prometo que vou cuidar dela enquanto você estiver trabalhando. Com muito prazer. Oi, minha linda. Vamos brincar um pouquinho? O que acha? O seu pai ficou com o caso. Você não tá feliz? Eu senti muito a sua falta. É, eu senti. Você sentiu minha falta também? Deixa eu ver. Como tá minha bebezinha? Calma, tá tudo bem. Aí, você tá me ouvindo? O que tá fazendo? Ali, você me assustou. Que susto. Não te ouvi. Seja bem-vindo. O que tá fazendo? Eu vou te contar. Você salvou minha vida, sabia? Ou algo assim. Queria te agradecer por isso. Então, eu me arrumei e quis fazer uma refeição pra você. Viu a sala? Deixa eu te mostrar. Gostou de como ela tá agora? Claro que não. As cores e os aromas. Você nem me perguntou. Nadinha. Eu não queria nada disso. Se eu perguntasse, não seria surpresa. O que é isso aqui? Por que tá aqui? Hã? O que é isso? E isso? São cores, Ali. Cores.
Eu queria que você se sentisse mais confortável ficando aqui. Você devia tentar. Mudanças são boas. Eu não gosto de mudanças. E também não gosto de surpresas. Ah, fica calmo. Eu já entendi. Você não gosta de mudanças e nem um pouco de surpresas. Já entendi. Você é autista, entendo. Mas ali, a vida é muito curta e ao mesmo tempo tão linda. Devemos viver sempre ao máximo. Por que você é assim? Ah, eu só sou gentil e atenta. Como por que eu sou assim? Não! Não. Você disse que não gosta de comer o que as outras pessoas fazem, mas depois vai na casa de alguém e muda tudo. Você tava doente de manhã e agora não tá mais. Por quê? Me diz por que você é assim. Eu não fiz nada ali, mas você tá muito nervoso. É porque eu não tô bem. Terminei com a minha namorada. E tá doendo. Ontem lá em cima você disse que me entendia. E agora o que é isso? Eu nem te conheço. Hã? Você tocou em tudo e mudou tudo. O que é isso? Por que mudou isso? O que você quer, Ezo? Hã? Ah, eu só queria te agradecer. Ah, tá bom, de nada. Agora vai embora. O que é isso tudo? O que está fazendo aqui? Olha esse suéter. O que tem? Não lembra da mancha de café nele? Eu lavei e ele encolheu, mas agora ele tá normal de novo. Como é que eu ia saber? Eu nem me lembro desse suéter. Como não se lembra? Só não lembro. A Célia. Ai, tá bom. Eu vou contar. Esqueci, lavei de novo e encolheu mais. Aí eu fui na loja e comprei outro igual. Tá passando por tanta coisa e eu estraguei o seu suéter. Ai, Célia, como você é? Não precisa cuidar de mim desse jeito. Entendi, não faço mais. Você tá bem? O que acha? Eu não sei. Eu tô bem, eu acho. Tá bem mesmo? Olha, eu espero que não esteja me escondendo nada pra que eu não fique triste, tá bom? Ai, claro que não, Nasli. Por que eu faria isso? Me ofendeu. Não precisa esconder nada. Porque eu tô bem. Ontem eu falei tudo o que eu senti e me senti muito aliviada. Confio em você. Thank you.
Bom dia! Café? Eu não tomo café sem comer antes. E um bolinho? Você tá me seguindo? Toma. Prazer, eu sou a Ezo. Tenho 26 anos, sou estilista. Eu trabalho como estilista numa empresa. Eu gosto muito de maçãs, mas você já sabe disso. Também os filmes franceses. Também gosto muito da França, já foi? Tanto faz, não quero mudar de assunto. Eu gosto de cores. Se me perguntar qual é a minha favorita, não acho que consigo escolher só uma. Gosto muito de todas elas. Acho que todas ficam lindas juntas. Também gosto muito de coisas brilhantes, de coisas cintilantes. Digamos que eu as vejo como a vida mesmo. O que mais? Os animais. Eu adoro os animais e adoraria ter um lobo. Acho que todos os animais deviam viver livres ou na minha casa. E eu sou um pouco instável, mas amável. É isso. Nossa. Ei, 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 espera. O meu café, pelo menos me devolve. Ei, espera um pouco. Você tinha razão. De que não me conhecia. Por isso eu quis me apresentar pra você. Somos vizinhos. Vamos nos ver diariamente. É por isso que eu tenho medo de você. Bom dia também. Tenha um belo dia, Livefá. Aproveite. Você prometeu que ia comer depois da cirurgia. Hã? Vamos, come alguma coisa, ao menos um pouco de sopa. Hã? Uma colherada. Não tá com fome? Hã? Olá, Ferdi. Olha. Eu trouxe uma coisa. Viu? Tô. Agradece ele, filho. Anda. Pega, é seu. Eu gostava de resolver isso quando tinha a sua idade. Quer que eu traga um mais difícil? Ah, eu posso ir lá e te trazer um que tenha problemas mais difíceis. Você quer isso? Dá um sorriso. Hã? Um sorrisinho. Poxa, agora já consegue sentar sozinho. Thank you.
mas não consigo respirar sozinho. Tem razão. Você não pode respirar sem a ajuda da máquina. Mas você tá vivo. Você tá aqui com a gente. O que quer que eu faça por você? Me diz. O que você quer que eu faça por você? Eu quero morrer. Ali. Eu vou entrar na cirurgia agora. Chame o Toruque. Você é o responsável por ele. A coluna dele está pressionando os pulmões, então eu não quero que tire os olhos dele. Isso não serve para nada. Não tenho o que fazer. Ele não pode falar. Nem mesmo pode respirar sozinho. Temos que mantê-lo estável. É o melhor que nós podemos fazer. Você entendeu, Ali? Tudo bem. Pode ir. Yudemir, cadê a Nazli? Eu acabei de chegar, doutor. A Célia é a responsável pela Latice. Por que não me falaram nada de manhã? A Célia estava de plantão à noite, Selby, mas... quando você chegou? Pode me ouvir só um minuto, por favor, não, doutor? Não posso. Eu mesmo vejo. Bom dia, doutor Tanju. Olá, bom dia. Como se sente? Ah, muito bem. Ótimo. Esse homem está desperdiçando nosso tempo. Se acalme, senhor Iriavus, por favor. Como quer que eu me acalme? Me diz como. O Iriavus está um pouco bravo com o senhor. Eu já volto. Se vão fazer a cirurgia, por que não fazem logo de uma vez por todas? Senhor Iriavus, por favor, se acalme. Olha, não somos as responsáveis pela cirurgia. Se quiser, posso ver se o Dr. Tanju... Para quê? Para que eu perca mais tempo? Senhor Iriavus, por favor, me escuta. Se acalme. Como quer que eu me acalme? Acha que eu não sei das notícias? De tudo que estão falando do seu chefe de cirurgia? Acha que não sei por que ele quer fazer a operação? Acham que sou tonto? Esse homem só quer limpar a própria imagem. E nada mais importa. Ele quer usar a minha esposa... Senhor Iriavus... Senhor Iriavus, infelizmente encontramos um aneurisma na aorta. E isso não é bom para a cirurgia. Nos perdoe pelo atraso. Vou fazer ou não a cirurgia? Só me responda isso. É claro que nós vamos, mas temos que fazer algumas mudanças no que tínhamos pensado. Faremos um implante de teflon para substituir as veias que estão feridas. Mas com isso, a cirurgia se torna mais arriscada. Mais arriscada quanto? Senhor, podemos continuar no... Perguntei quanto mais arriscada. Senhor Iriavus. ...20%. Mas isso não é muito. Ou é, doutor? Bom, mesmo assim fazer a cirurgia, não é? Eu vou fazer. Boa tarde. Eu sou o Dr. Ferma. Ontem eu dei um tratamento de esteroides para sua esposa. E isso nos deu umas 5 ou 6 horas para poder tratá-la. Nós podemos operá-la em 15 minutos.
Mas o Dr. Tanju me disse que o risco aumenta em 20%, não é? Uhum. A coisa do Teflon vai funcionar, né? Tem certeza disso? Sempre há riscos. Não se esqueça. Mas confie em mim. Farei muito bem essa cirurgia. Até breve. Você ouviu? O que foi isso? Eu não sei. Ah, como você conseguiu? Eu não fiz nada. Vocês voltaram, é isso? Não se mete nisso, Tanju. Belis, eu tô muito curioso, sabia? É que eu lembrei quem ele é. E a melhor coisa que o Ferman faz não é a cardiologia, na verdade. Ah, não? Então o que é? É ajudar as pessoas, Tanju. E ele me lembrou de uma outra coisa também, mas eu tenho que ir. Que coisa? Você já vai ver. Estamos todos prontos? Doutor? Você achou que eu não estaria numa operação cardíaca, não é, Anthony? Fico feliz que esteja aqui. Estamos prontos, doutor. Olá, Jesse, como está? Como vai? Sabe por acaso o que um cirurgião cardiovascular não pode fazer? Não sei. Não pode curar um coração partido. Mas só que essa equipe aqui sabe que o seu coração não está partido, então não precisa se preocupar. Está em boas mãos. Obrigada, doutor. Certo, equipe. Vamos começar. Conte de 10 a 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Bisturi, por favor. Sua vizinha. Eu não sei. Ela não é feia. Do que tá falando? Hã? Vai, me conta tudo sobre ela. Ela é estranha. Então são parecidos. Ela não é parecida comigo. E com ninguém que eu conheça. Ah, olha só o jeito que você tá falando. Como assim com ninguém que você conhece? E então, você já tá apaixonado? Por que diz isso? O que eu quero é que ela me deixe em paz. É assim que tudo sempre começa. Começa o quê? O que tá insinuando, Doruki? Tem a Nasli que eu... Doutor Ali, o Ferdi teve outra crise. É isso. E o que faremos agora? Aplicaremos o enxerto na parte que tiramos. E conectaremos o coração do doador na raiz aórtica. Prolene 3.0. Não serve. Nasli, faz pressão aqui. A parede é muito estreita. É como costurar papel. Não conseguiremos fazer um enxerto.
doutor, salva meu filho. Eu tô aqui, Ferdi. Eu tô aqui. Me desculpa, eu tô aqui. Meu filho. Saia, por favor. A saturação tá caindo. Ajudem meu filho. Por favor. O osso que sustenta a haste magnética tá quebrado. O que vamos fazer agora? Temos que tirá-la agora. O quê? A haste que o Dr. Adil e o Ferman colocaram com tanto esforço. E por acaso tem outra? Temos que tirar os parafusos. Eles se deslocaram. Ele só tá vivo por causa deles. Eu vou informar o Dr. Adil. O que a gente faz, Aline? O que a gente faz? Venha comigo, venha comigo. Vai ser tarde demais. Não vai dar tempo. Vértebra L3. Ali, fala alguma coisa. Doutor, fala alguma coisa. Doutor, o que faremos, doutor? Já tiramos parte da aorta. O que faremos se o enxerto não funciona? Doutor, o que faremos? Só fala alguma coisa, Ali. Disco de metal. Disco quebrado. Uma ressecção vertebral. O quê? O que tá dizendo? A vértebra L3, ela foi o problema desde o início. Ela faz toda a coluna se dobrar, por isso precisamos tirá-la e colocar uma prótese de titânio e substituí-la completamente. Nós dois? Eu e você? E tem mais alguém? Vamos logo! Ficou maluco, Chapolin? Não podemos fazer isso! É um procedimento que nunca fizemos! É muito arriscado, Chapolin! Não tem outro jeito! Ele não tem outra chance! Não temos tempo a perder! Temos que fazer isso! Você ficou louco de vez! Se a gente cometer o menor erro possível, ele vai morrer! Mas se der certo, ele vai se recuperar e a coluna dele vai ficar boa, ele vai ficar bem! A gente pode fazer! Droga! Vamos! Vai! Precisamos tirar tudo. Não só a parte danificada, mas tudo. Vamos reconstruir. E vamos fazer com o Teflon. Conectando o Teflon com o coração? É, exatamente. Mas isso só aumentaria o risco. É assim, sempre haverá riscos. Mas somos capazes de fazer. Preparem as suturas. Sim, doutor, é urgente. Estamos levando o paciente para a cirurgia. O Ali disse que vai reverter o procedimento que vocês fizeram. Eu tô pronto. Vamos logo. Saiam da frente e abram o espaço. Por Sim, favor, eu entendi, doutor. Filho, se acalme, ele, por favor. Nós vamos mantê-la informada. Eu prometo, mas por favor, se acalme. Espere aqui. Espere. Meu filho. Enxerto de teflon, por favor. Aqui está. Estamos quase lá. Eu vou começar tirando os metais. Eu só posso estar maluco. Eu tô maluco. Eu tô, não tô? Qual é o meu QI? Zero? Nada. Estamos tirando os metais que os doutores colocaram com toda a experiência deles. Vai me ajudar ou não? Tá tudo bem ali. Calma. Eu te ajudo. Irrigação. Aqui. Aqui. Funcionou? Parece que sim, doutor. Certo, continue. A veia precisa resistir a uma pressão sistólica elevada. Continua. Isso, irriga bem. Eu não posso ficar só observando. Vou falar com o Ferma. Tá bom. Vai, eu fico aqui. Obrigada. Saturação? 99. Tá bom. Posso tirar a L3? Espera, espera. O Dr. Ferman tá vindo. O Dr. Ferman tá em outra operação. Eu duvido que ele chegue rápido, entendeu? Vamos começar. Doutor Adil. O que foi? Cheguei a tempo? Colocaram a prótese de titânio? Eles estão tirando as placas. Eu estava indo avisar o Dr. Ferma. O Ferma? Ele não está em outra cirurgia? A do coração tá.
Ah, que bom. É a minha primeira cirurgia e tinha que ser essa. Gunis, me passa a pinça. Eu vou começar. Eu cheguei. Graças a Deus, o Dr. Adil chegou. Como estamos? Me dê espaço. Eu tô retirando a L3 para colocar a prótese de titânio. Muito bem, eu vou tirar. Sylvie, se aproxime, por favor. Eu tô abrindo espaço. A prótese. Aqui está. Tá bom. Com calma, devagar. Devagar, devagar. Isso. Preparem a ferramenta. Tá tudo pronto. Pronto. Agora o coração doador. Vamos ver se cabe. Com cuidado. Não tem sinais. O quê? Ele está paralisado? Pressão arterial 60 por 30. É um choque espinhal. Não pode ser. Tem um edema na medula espinhal. A prótese ficou presa. Cortisona em alta dose. Rápido. Rápido, por favor, rápido. É pra já. Bom, estão conectados. Vamos tirar o bypass. Voltando. Tem sinal neural? Temos sinal. Isso. O coração tá batendo! Tem batimentos! Movimento. Ele não tá paralisado. Tem movimento. Ele não, mas eu tô. Isso foi uma loucura, meu Deus. O Dr. Ferman vai ficar muito bravo. Eu estraguei a operação que ele fez. Sem perguntar e sem consultar. Ali. Você fez tudo extremamente bem. E você também. Vocês fizeram um excelente trabalho. Foram muito bem. Muito bem. Obrigado, pessoal. Quem quer fechar? Doutor, será que eu posso? A Nasli fecha. O Teflon foi ideia dela. Vem aqui, Nasli. Você ganhou. Muito obrigada, doutor. Obrigado a todos pelo ótimo trabalho.
A Ferda não vai vir? Porque ela também é chefe. Alguém precisava ir no Congresso. Então ela foi. Sim, claro. Alguém tem que ir para o Congresso. E a propósito, tenho outras notícias. O seu nome também estará no artigo. E o que tem? O crédito é seu. E você merece. O procedimento terá o seu nome. E não finja que não se importa. Ferma, os repórteres irão querer te entrevistar. Eu não te pedi só porque gostava da ideia de você fazer isso. É, realmente não me importo. Eu atendi sua paciente e consertei a coluna do menino. O que mais eu poderia querer? Tá, como quiser. Só não reclama depois. Doutor, o senhor Yavu está esperando. Vamos lá. Ali, você precisa vir comigo. Mas por quê? A Belis quer te ver urgente. Venha. Não só a parte do aneurisma, mas também tivemos que substituir a aorta toda com o teflon. Mas minha esposa está bem, né? Isso, ela está. Ah, graças a Deus. Muito obrigado. Obrigado mesmo. Obrigado por seu trabalho. Nem sei o que falar. Quando posso vê-la? Vai poder vê-la quando ela sair dos cuidados intensivos. Neste momento, ela está recebendo imunossupressores fortes. Poderá vê-la logo. Se quiserem a entrevista, eu estou totalmente à disposição. Nós não gostamos desse tipo de entrevista, senhora Vos. Ah, está bem. Notícia de última hora. O grande feito do Dr. Ferma, mulher com dois corações. Olha, eu espero que ela melhore logo. Nós conversamos depois, tudo bem? Muito obrigado. De verdade, muito obrigado. Foi um prazer. Obrigado. Obrigado. Agulin. Doutor? O que significa isso? Por que vocês fizeram isso? A Belis me pediu, doutor. A coletiva já vai começar. A Belis que pediu? Uhum. Tá, obrigado. De nada, doutor. As crianças com atrofia muscular. Essas que vemos nas redes sociais com fios e tubos pelo nariz que não conseguem respirar sozinhas. Elas não conseguem comer ou caminhar, nem brincar e nos comove muito. Parte o nosso coração. E como parte desse movimento, compartilhamos as fotos, acreditando que assim estamos ajudando alguém. Mas e se não estivermos? E se não for fácil fazer isso? O que faríamos? O que faremos? Os remédios para atrofia muscular tipo 1 só servem se tomados até os 2 anos de idade. E esses remédios são tão caros que muitos morrem antes mesmo de completar essa idade. Só porque não tem dinheiro. E é por isso que quero que conheçam aqueles que conseguiram sobreviver. Nezir. Disseram que meu filho estava doente quando tinha 18 meses. Disseram que os músculos dele não funcionavam bem. Quais, eu perguntei? Todos. Então aprendi que precisamos de músculos para respirar. Como eu saberia disso? Passava a noite sem dormir, cuidando para ele continuar respirando. Sempre ao lado do meu filho, para garantir que ele estivesse respirando.
me perguntando se ele morreria ao dormir. Ele tentava andar e caía, seus ossos dobravam. Ele não aprendeu. Era tão pequeno. Achava que a cadeira de rodas era um brinquedo. Mas benditos sejam os médicos que fizeram a cirurgia dele. Agora, meu filho... não consegue respirar sem uma máquina que o ajude. Fizeram um buraco em sua garganta. Sou sua mãe. Não posso nem tomar um gole d'água na frente do meu filho. Não consegue engolir. Como poderia comer e beber? Quero que todos saibam a história dele. Obrigada a todos por me ouvirem. Tudo bem. Obrigada. Realizamos uma cirurgia na coluna do Ferdi. Aqui no Hospital Berhayat, de forma gratuita. Eu quero agradecer especialmente aos médicos que fizeram isso ser possível. Doutor Ali Vefa. Sem flash, por favor. Por favor. Ele fez essa cirurgia complicada com as brilhantes ideias que tem graças à incrível condição que ele tem. A ideia foi dele. Ele arrumou a coluna do Ferdi. Qual é o próximo passo, Dr. Ali? Pode vir. Sem flechas, por favor. Vá em frente. Nós curamos a coluna. Mas... o respirador sempre estará com ele a partir de agora. Ele será capaz de respirar com ajuda. Mas por causa do tubo na garganta dele, ele não consegue falar. E também... a paralisia que ele tem... não pode ser curada sem os remédios. E sem esse medicamento, ele vai morrer. E é por isso que começamos uma campanha para ajudá-lo. Porque esses medicamentos são muito caros. Vocês podem ajudar essas crianças. Por favor, doem. Qualquer quantia será bem-vinda. Essas crianças estão esperando ajuda de pessoas que elas não conhecem, mas que acreditam em vocês. E se fôssemos nós? E se fossem os nossos filhos? Imaginem isso, por favor. É tudo o que eu peço no dia de hoje. Pensem nisso. É isso. Muito obrigada. Eu tô precisando de mais alguns dados. Ali aqui. Posso perguntar sobre o tratamento? Pode nos explicar mais sobre ele? O que eu fiz foi melhorar uma cirurgia feita pelos meus mentores. A vértebra L3 da coluna dele, nós tivemos que rompê-la.
Eu tô precisando de mais alguns dados. Por favor, calma. Fala. Pode descrever a cirurgia com uma palavra? Única, essa é a palavra. Foi a primeira vez que foi feita uma cirurgia desse nível. Nesse país, não tem precedentes. Por favor, doutor, pode me responder. Agora você. Doutor, estão falando que você quer limpar a sua imagem realizando essa cirurgia. O que pode dizer sobre isso? Eu não tenho ideia de quem está falando isso. E para ser sincero, não ligo nem um pouco. O que sei é que uma nova era começou desde que me tornei chefe da cirurgia do Hospital Ber Hayat. Este hospital será o melhor hospital da Turquia. E de todo o Oriente Médio. Só estamos começando. Calma, por favor, calma. Agora você. E vocês já deram um nome ao procedimento? Claro que sim. Leila. Doutor Tanju, acha que ele será feito frequentemente? Por favor, pode explicar sobre isso? Doutor Tanju, pode nos explicar mais sobre esse procedimento? Doutor Tanju, pode falar sobre o paciente. Quanto tempo durou o procedimento? Eu não me sinto bem. Por que diz isso, Ali? Você salvou o menino e deu uma boa entrevista. Eu não ligo pra entrevista, eu não me importo mesmo. Infelizmente, não consegui ajudar o Ferdi. Não fale isso. Agora depende de nós. Deixaremos de tomar café todo dia? Ou de comprar roupa e coisas desnecessárias. Doaremos esse dinheiro. E o que mais você pode fazer? Você não tem poderes mágicos. Você está enganada, Golin. Eu tenho poderes mágicos, sim. Ali! Escuta, Ferman. Escutar o quê? Escutar como você deu todo o crédito pro Ali. Escutar o quê? Era o seu plano o tempo inteiro, não era? Não fala bobagem. Você não liga pra essas coisas. Eu só tô tentando fazer a campanha ser mais chamativa pras pessoas. Pensa no que vão falar dele. Um médico autista que salvou a vida de um paciente com AMI. As pessoas gostam dessas notícias e vão doar tudo que puderem. Você não vê isso, Ferman? Quando foi que esse hospital ficou assim, Melis? Quando foi que esse hospital virou isso pra mim? Você sabe que eu fiz tantas coisas por esse hospital. Quando me tornei isso pra você? Eu não entendo o que quer dizer. Você e eu continuamos juntos em outro universo. Não estamos mais juntos em nenhum universo. Sou só um homem solitário em qualquer planeta. Adeus. Ferman. Como está, Ferdi? Consertamos a sua coluna. Como está se sentindo? Nós começamos uma campanha. É. E vamos juntar bastante dinheiro. Vamos ajudar você. É caro demais. Não fala assim. Tem muita gente. Nós vamos juntar bastante para ajudar você. Eu já sei.
Eu já sei. Eu tava pensando no que fazer. Com quem falar? O que fazer? Desde ontem. Eu e o Doruk colocamos o nosso trabalho em risco. O hospital começou uma campanha pra te ajudar. Mas essa não é a solução. A solução é você. Que solução? Do que tá falando ali? Eu era como você, Fert. Era um menino pequeno, numa cidadezinha. A minha família era pobre. Eu não podia sair pra brincar. E não tinha nenhum amigo. Não sabia o que era o autismo. Todos falavam que eu tava doente. Eu não tinha ninguém na minha vida. Mas um dia, eu tive um grande sonho. Virar médico. E sabe o que aconteceu? Eu quis tanto. E me esforcei tanto pra isso. Mas diziam que eu não ia conseguir. Me esforcei mais. E continuava me esforçando mais e mais e mais. E sempre um pouco mais. Sempre. Até que finalmente, mesmo não conseguindo fazer outras coisas, eu consegui fazer uma coisa bem. Acho que todos temos um propósito. Algo que fazemos muito bem. Seja qual for a situação, quando encontramos, nos salvamos, Ferdi. Você não quer ser médico? Seja. Seja médico. Com muito esforço, você consegue. Olha o que eu trouxe. Anatomia humana. É pra você. Você consegue. Hospital Ben Hayat. Aliás, se o Dr. Adil não chegasse a tempo, o que você teria feito se desse errado? Outra vez? Voltamos para onde estávamos? Estamos de novo no começo, é isso? Quantas vezes vou ter que dizer não sugira tratamento para os pacientes? Não ignore os doutores! Não ignorei os doutores. Você me ignorou ali! Eu! Sim. Te ignorei, sim. Você tá tirando sarro de mim agora? Não. Eu sinto que se você tá perto, tudo dá certo. Sinto que você sempre chega a tempo. Não importa como. Mesmo que eu erre, podemos resolver qualquer coisa. Qualquer coisa. Se fosse a doutora Ferda ou o doutor Tanju, não teria feito isso. Eu confio em você, doutor Ferma. Eu só sou assim com você, doutor. Você não deve. Não pode fazer isso. Independente das circunstâncias, você não pode me ignorar. Você entendeu?
Vai pra casa, Lee. Eu posso ficar por aqui? Vai agora pra casa, Lee. Eu não quero. Me obedeça. Tem uma garota louca na minha casa, doutor. Eu quero esperar ela dormir e depois eu vou. E agora uma garota. Por favor, meu Deus, me dê paciência. Boa noite, doutor. A Célia, o que você vai fazer? Vai falar pra Nazli da garota? Ainda não sei. A Nazli tem estado bem, mas eu não. Não posso esconder uma coisa assim de uma amiga, não é? Olha, escuta. Você pode contar com calma e com cuidado, pouco a pouco. Ou pode contar de uma vez, pra que doa menos. Você decide. Qual das duas é a melhor forma de contar? Mas a coitada ainda tá superando o término. E se você contar agora, tudo vai voltar pra estaca zero. Acho que você deveria esperar um pouco mais. Nem eu mesma terminei de processar ainda. Nem eu, nem eu. Eu também não acredito que o Ali já tá com alguém em tão pouco tempo. As coisas também não são fáceis pra ele, eu sei. Talvez tenha fumaça, mas não tem mais fogo. Não pensem tanto nisso. Talvez tenha razão. Mas ela não merece saber o que a gente já sabe que tá rolando com o Ali. E agora eu ainda vou mentir pra Nazli? Ai, Amiga! Vem. Me chamou o doutor. Sim. Nazli, logo haverá mudanças. E eu quero que esteja pronta pra isso. Que mudanças? Você tem trabalhado duro ultimamente e tem boas ideias também. Bom, o que eu quero dizer, Nazli, é que pode virar assistente-chefe. Que? Mas e o Ali? Já sei, e o Ali também. O Ali é muito inteligente, sabemos que ele é bom. E eu considero vocês dois igualmente. Mas eu quero falar uma coisa sobre isso. É impossível competir com ele, lembre-se disso. Eu sei que é impossível e... O Ali é como um gênio quando se trata de medicina. É, mas ele tem muitas coisas que ainda podem mudar, não acha? E você tem um talento autêntico, Nazli. Você tem algo que é excelente e até melhor do que eu e do que o Tanju. O quê? Você entende as pessoas. Você entende os pacientes. E isso é algo incrível. E você tem isso. Residente-chefe é um posto administrativo. E por isso nós precisamos de alguém que tenha um talento real que possa cuidar disso. Não pensei que pensasse isso de mim, doutor. Muito obrigada por isso. Nazli, infelizmente ninguém reconhece quando alguém faz coisas boas nesse hospital. Bom, pelo menos eu quero fazer isso. Você tem trabalhado muito bem, Nazli. Apesar de tudo que tem passado. E se você continuar trabalhando bem assim, Nazli, você irá se surpreender. A senhora Hatice está bem. E como está o seu menino? A campanha começou muito bem. Ele terá o medicamento se continuar assim. Ah, que ótimo. Era isso que queria me mostrar? Era. Tá bom. Mas não é tudo. Como assim? O que foi agora? O advogado da Sevilay nos fez uma oferta, Tanju. Uma oferta de compensação. Fará uma solicitação na justiça se não aceitarmos a oferta primeiro.
Do que se trata? No próximo mês... O próximo mês o quê? Fala. Quanto eles querem? Belis, me dá aqui. Se aceitarmos, não vamos poder pagar ninguém no próximo mês, Tanju. Posso contar uma coisa? Claro. Promete não contar pra ninguém. Eu tô muito animada. É claro que eu prometo. Pode falar. Talvez eu seja a residente chefe. Ai, eu não acredito! Nem eu. Hoje eu falei com o Dr. Ferman. E não vai acreditar no que ele disse. Ele me falou que eu sou muito boa em falar com as pessoas. Inclusive, me falou que eu sou melhor que o Tanju e ele mesmo para falar com os pacientes. E já que o posto de residente-chefe é um posto administrativo... Peraí. O Dr. Ferman, foi ele que te falou todas essas coisas? Dá pra acreditar. Mas ele tem razão, Acélia. Eu tô começando uma nova etapa na minha vida agora. Eu sei que eu consigo. Eu já superei o Ali. Eu tô decidida. Eu quero esse trabalho e vou lutar por ele. E é claro que vai conseguir. Eu tô muito feliz por você. Mas tem uma coisa que você faz melhor do que qualquer um que eu conheço. Eu tenho muitos talentos, mas... O quê? Ser minha amiga. Sério? Sim, é sério. Você sempre esteve aqui por mim. Nunca me deixou sozinha. Não tem medo de falar as coisas na minha cara quando pensa nelas. E fico feliz com isso. Você nunca me enganou e eu sou muito grata por isso. Nasli... Esse é um bom talento pra enfermeira-chefe, sabia? Enfermeira-chefe? Sim, Acélia. Temos que almejar o trabalho dos nossos sonhos se quisermos chegar lá. É? Imagina só. Você como enfermeira-chefe e eu como residente-chefe. Juntas, faríamos o departamento cirúrgico dos sonhos. É, Nasli, isso seria muito lindo, então, mas... Então temos um acordo. Você também vai se esforçar. Você vai conseguir esse posto, amiga. Nós podemos ir tão longe se quisermos. Nasli... Você é minha melhor amiga. Ai. Eu me sinto tão feliz nesses momentos. Eu fiquei na escuridão por tanto tempo, mas agora eu me sinto como se... Como se tudo tivesse... O Ali tá saindo com alguém. Ferman. Eu preciso ir embora. Falei pra me ajudar com isso. Eu te pedi. Eu pedi pra você falar com eles. Mas sabe que você não quis. E foi só por esse motivo que eu mesmo fui. Meus parabéns. Por sorte, é o seu nome que aparece como cirurgião-chefe dessa operação. O que quer dizer? Diz que significa... que foi o Ali que salvou tudo pra você. Eu estava fazendo uma cirurgia. Estava fazendo a cirurgia que insistiu tanto pra eu fazer. Era isso que eu estava fazendo aquela hora. Tanto faz, doutor. Tanto faz, como queira. Mas tem que admitir uma coisa. Que o estudante já superou o professor. Tanju, escuta. Ferman. Te desafio a provar que estou errado. Nós dois sabemos que se tem um herói nisso tudo, o herói é o Ali e ninguém mais, Ferman. E se tirá-lo de você? Não será diferente de nenhum cirurgião. Mas se eu estou errado, por que você não me prova? Você não consegue? Acha que é capaz de provar o contrário? Não sei se fui claro.
daqui logo. Seu tonto! Por que não olha pro Janda? Ah, desculpa. Ai, ai, Ali. Que dia lindo! Meu querido chefe. Senhor Heidi, tudo bem com você? Não tá um lindo dia hoje? Tá nada. Por que você não veio trabalhar? Onde você está? Juro por Deus que se faltar de novo, eu vou. Oh. Senhor Heidi, não tem necessidade de fazer nada. Não se preocupe, não desperdice seu precioso tempo com essas coisas. Olha, eu tenho muitas surpresas, tenho trabalhado duro. Prometo que vai valer a pena. Eu já tô indo, não se preocupa. A gente se vê já já. Tô ótima. Que linda. Um pouquinho mais. Agora não. Agora não. Por favor. Por favor. Não podem me despedir agora. Não podem. Ah!
Acorda. Tá tudo bem. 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 Você tá bem? Você tá bem? Você tá bem? Eu tô bem. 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 Que loucura. Uma loucura. Que isso? Hã? Tá brava comigo? A gente tava falando de outras coisas. De trabalho, de recomeço. E aí você fala que o Ali tá saindo com outra? E o que você queria que eu fizesse? Eu soube, queria que eu ficasse calada, não te contasse? Sim. Deixa eu te falar uma coisa. Primeiro, não acredito que o Ali esteja saindo com alguém. E segundo, não é mais assunto meu e de mais ninguém. E além disso, é pura fofoca. Fofoca? Como eu poderia fofocar de você se somos amigas, Nasli? Fala. Bom, tem alguma prova? Hã? Viu a garota? Viu eles de mãos dadas? Ou viu ali comprando flores? Você sabia disso? Não, só escutei algumas coisas, só isso. Viu? Você fez um escândalo só por causa de um rumor. Olha, quer saber? Você tem razão. Eu não devia ter te falado nada, porque não vale a pena. Eu queria ter ficado de boca fechada. A cama 8 precisa ser trocada. E a cama 12 precisa desses exames. Urgente. Vai ser assim? Quer saber? Isso não é justo comigo. Você ainda tem sentimentos pelo Ali e não é justo que brigue comigo por isso. Espera. Belize, eu não vou aceitar isso de jeito nenhum. Eu não vou deixar o hospital pagar nenhuma multa, nunca! O que você está falando, Tanju? Não podemos correr o risco de sermos processados, não agora! Esse aqui é o novo acordo? Sim, é esse. Olha o que eu faço. Pela última vez, eu não vou deixar isso acontecer. Nós vamos esperar o tribunal decidir. O hospital está correndo perigo, Tanju. Por que você insiste com isso? Não se preocupa com isso, Belize. O hospital está bem e a gente vai sair dessa. Escuta. Sabia que até o Ferman tá furioso? O Ferman tá furioso? E o que é que tem a ver? Você não tem ideia. O Ferman e o Ali serão rivais a partir de hoje. Essa é a sua grande ideia, Tanju? É sério? Exatamente. E claro que o Ali não sabe disso. E se por acaso o Ferman soubesse, nunca aceitaria isso. E isso melhora o nosso desempenho, certo? Até as alturas. E não é só isso, Belize. Tenho mais planos na minha mente. Então você não vai fazer nenhum acordo com essa pirralha. Porque de hoje em diante, querida, as coisas vão mudar.
Bom dia. Bom dia. Quais são os casos? Homem, Merrimet Tatávila, socorrista resgatista, 28 anos. Quase morreu afogado. Ele tem cistos no pulmão. É no coração, não no pulmão. Presta atenção. Defeito do septo atrial, mixoma, hipertensão, rabdomioma. É no coração. Pode ser um mixoma ou um rabdomioma. Se ele ficou sem ar por muito tempo, pode ser um cisto broncogênico. E considerando a faixa etária, pode ser um sarcoma. É um caso difícil, que envolve uma cirurgia em uma área muito delicada. Eu já entendi. Aonde você vai? Aonde eu vou? Já não entendeu, doutor? Isso não importa, Ali. Nasri, Doruk, vocês estão comigo. Não me quer na sua equipe, doutor? Hoje você estará contra mim e não comigo. Eu não venho um dia e já estão em pé de guerra. Por acaso gostaria que eu te desse outro caso? Eu vou pegar o caso do socorrista. Algum problema, chefe? Não. Se quer esse caso, então pegue. Quem colocar a ficha de alta na mesa do Tanjo primeiro ganha. Nasri e Doruk. Ao trabalho. Vamos. Vamos. Não temos tempo a perder, garotos. Andem. Doutora, espero que o nosso caso seja mais complicado. Esse é o espírito. Também quero isso. Oikogor Mesoglu não foi diagnosticada, portanto, não sabemos o que tem ainda. Ali, muita atenção. Confio muito em você nesse caso. Eu me sinto um pouco ofendido. Desculpa. Então você não confia em mim? Não exagere, Demir. Foi só uma forma de falar. Eu não sabia que você era tão sensível com esse tipo de coisa. Vamos indo. Você nem imagina como estava chovendo. As pessoas estavam todas nos telhados. A gente estava resgatando elas de barco. E ainda faltava uma família. Sabe o quanto isso é difícil? Sabe o que aconteceu depois? O quê? Então, o telhado estava caindo. Uma senhora me jogou o filho dela e depois ela teve que pular. Meus amigos já tinham resgatado o pai a essa altura. Sabe, salvamos todo mundo. Mas o garoto não parava de gritar. Dazir, ele gritava isso. Dazir? É o cachorro dele. A minha equipe entendeu o que ele queria. E falava, vai lá, fera, você consegue. Se estava mesmo tudo inundado, como o cachorro estava vivo? Eu não tô falando do cachorro. Eu sou o fera. Ah. Então você é o fera? É, os meus amigos me chamam assim. Eu sou adestrador de cães. Então, eu dei o garoto pra mãe dele e voltei pra pegar o cachorro. É um ser vivo também. Deviam ter visto, era tão pequeno. Tava todo molhado e tremendo até os ossos. Eu peguei ele, segurei nos meus braços e quando eu finalmente ia voltar... Estava inundado. O telhado deslizou pro lado. E depois? E depois... Bom, eu vim parar aqui. Mas o Dazir tá bem, não se preocupe. Eu salvei ele. Nasri, hum? Vem aqui ver isso. Tem algo errado? O Ferman tinha razão. Tem um tumor na parede cardíaca. O que disse? Como assim um tumor? Com licença, Dr. Ferman. Você está bem? Começou um tratamento físico? É, já faz um bom tempo que eu fiz esse exame aqui. Ah, continuou usando a bengala, é?
Não consegui fazer ele largar. Ah, pelo amor de Deus. Você está obcecada com essa bengala. Eu vou saber a hora de largar. Sabe que eu não consigo andar direito sem ela ainda. Por que está tão bravo? A gente tem que se esforçar ou não. Eu não conheço nenhum outro jeito. Além disso, para você saber o quanto você aguenta correr, você tem que correr, não é? Você está um pouco estranho hoje, não acha? Não, que nada. Eu só queria saber do quanto eu sou capaz. Vocês podem falar. Eu tenho câncer, né? É muito cedo para dizer algo. Mas vai precisar operar o mais rápido possível. Quem vai cuidar dos meus filhos? Sua esposa? Não, eu tô falando dos meus cachorros. Não tem ninguém vivo na minha família. Morreram faz um tempo num terremoto. Em 99. Em Gouchu, se lembra? Um cachorro me achou. Ele sentiu meu cheiro depois de 38 horas. Sortudo. Eu nunca vou esquecer o nome dele. Desde esse dia, eu procuro e resgato cães abandonados. Vamos fazer assim. Você dá seu endereço pra gente e vemos o que conseguimos fazer. O que você acha? Fariam isso por mim? Uhum. Agradeço bastante. Fica tranquilo. Boa sorte. Muito obrigado. Só de andar alguns metros, já sinto tontura. Você sente que perde o equilíbrio ou está mais para fraqueza? Agora que você falou, os dois. Às vezes dói a cabeça, outras vezes fico enjoada ou zonza. Acho que começou quando a minha filha nasceu, há 5 anos. Bom, a sua temperatura é de 36,6, normal, e a pressão está 11/8. Mas o meu normal é pressão 8/5. Eu não gosto de beber e eu também não fumo. Eu não tenho antecedentes familiares. Você passou por muitos médicos? Porque você responde tudo antes que a gente pergunte. 17. Eu já fui a 17 médicos. E nenhum foi capaz de me dizer o que acontece comigo. Tá bom. Faremos um eletrocardiograma de tórax e estômago para podermos... Aqui. Tem tudo aqui. Exames, os meus sintomas, todo o histórico médico. Não se preocupe mais. O doutor Ali é muito bom com diagnósticos difíceis. Então você está aqui. Muito bem. Meus parabéns, querida. Pode se acalmar um pouco, por favor? Só um instante. Outra vez no hospital? É incrível. Ainda não foi suficiente? Querido, eu não entendo. Por que faz isso? Você não tem nada. Nada. Eu vim ver se tinha feito de novo e fez. É melhor ir embora. A gente se vê. Eu tô indo. Ah, senhor, com licença, está tudo bem? A minha esposa não está doente, doutor. Mas ela não aceita isso. Mas os sintomas dela são reais. Ah, é claro. Dor de cabeça, náusea, tontura, todo mundo tem isso, eu também tenho. Mas eu não estou sempre no hospital. Senhor, se me permite dizer... Por favor, só um instante. Eu vou falar o que cada um dos médicos me disse. A mesma coisa. Ninguém acha nada. A minha filha cresceu em hospital, vocês entendem? Por favor, eu não quero voltar a ver um hospital pelo resto da minha vida. Eu não consigo nem me lembrar qual foi a última vez que ela carregou nossa filha no colo. Porque ela tem medo de pegar uma infecção. Fora isso, o dinheiro já acabou. Pra mim já chega. Eu tô cansado demais. Senhor, algumas doenças são bem difíceis de diagnosticar.
É possível que a sua esposa tenha alguma doença rara. Não abandone. Seria demais para ela. Eu não vou. Mas o que mais eu posso fazer? Bom, essa vai ser então a última vez. Eu vou descobrir o que que ela tem. Uma mediastinotomia e uma toracotomia direta. Não. Precisamos ir pelo lado esquerdo, cortaremos o átrio direito e estenderemos o interno conforme necessário. Seria melhor ir pelo sulco de Sondergaarden se vamos pela esquerda. Não acho. Quantas cirurgias cardíacas você fez ultimamente? Pelo menos tantas quanto você, Doruki. Por que não achamos o Fermo para ele dizer que eu tô certa? Tá bom. Então vamos fazer uma aposta? Apostar o quê? Uma semana de papelada. Só isso? Você não acha que tá muito confiante? Como quiser. De qualquer jeito, você vai perder. E não vai gostar muito. Não me obriga. Tudo bem. Quem perder a aposta faz por 2 semanas. Feito. Por favor. Como disse, Sr. Mehmet, o tumor está em uma área muito delicada e é muito grande. Mas nós achamos que dá para removê-lo inteiro. Isso mesmo, doutor. E por onde nós vamos seguir? Vamos pelo lado esquerdo, entre as costelas. Vamos cortar partindo daí e chegaremos facilmente até o tumor. Um processo chamado toracotomia esquerda. Assim, em 2 semanas, você já deve estar bem. Se vocês estão dizendo, façam sem problemas. Seu formulário. Você realmente não tem ninguém que nós possamos chamar? Meus amigos, mas ririam de mim por conta do meu lance com cachorros. Fazem muitas piadas sobre isso. Bom, e não é só isso. E se tiver um acidente e eles estiverem aqui? Não gostaria de ser responsável por isso. Mas se deixarem entrar animais no hospital, eu posso chamar muitos para virem me visitar. Infelizmente, nós não podemos permitir animais. Mas cuidaremos para que você se recupere logo e que receba alta o quanto antes. Não se preocupe. Fique tranquilo, Sr. Mehmet. Muito obrigado. Descanse. Doutor, o paciente pediu para cuidarmos dos cachorros dele. Posso ir durante o meu descanso e eu volto rápido? Posso? Prometo não quebrar nenhuma regra. E melhoraria o humor dele antes da cirurgia. Isso é sério. Você tá bravo? Foi uma boa ideia. Vá quando puder. Obrigada, doutor. Procure alguma coisa para fazer, Doruki. Seja um pouco útil. Que tal? Muito obrigada. Útil? Eu vou mostrar o que é ser útil. Doutora, o que acha de vasculite? Ou disautonomia? Os dois causam apatia e fraqueza como sintomas. Vasculite não é. A biópsia da artéria temporal é negativa. Acabei de ler um artigo sobre disautonomia. Muitas coisas podem causar disautonomia. Já eliminamos 7 delas. As outras não batem com os sintomas da senhora Oiko. Ah, é mais fácil encontrar uma agulha no palheiro. E os exames, acharam alguma coisa? Não, nada. Acha que o marido pode ter razão? Que ela não tem mesmo nada? Hipertensão intracraniana. Ela tem hipertensão intracraniana. É isso.
combina com a dor de cabeça e a náusea também. E explica a tontura que ela tem quando ela se levanta. O fluido cerebroespinal pode vazar durante o parto. É isso. Temos que administrar o fluido por um dreno lombar na coluna para que se comprove isso. Se os sintomas desaparecerem, significa que eu tô certo. Espera um momento. Se o diagnóstico estiver errado, ela vai ter uma dor de cabeça fortíssima. A pressão no cérebro subirá, pode até danificar a visão. Não temos opção, temos que assumir o risco. Mas, doutora... Vamos seguir o plano do Ali. Posso colocar o dreno lombar? Pode ir. O que é isso? Eu tô vendo se eu tô invisível, já que você não me dá a menor atenção. Para de exagerar, Demir. Não é grande coisa, só testaremos a ideia do Ali, e daí? Belis? Temos que transmitir as cirurgias. Quê? Nós vamos demonstrar transparência como ninguém nunca fez. Tenho certeza que assim voltarão a nos apoiar. Apoiarão nossa iniciativa e coragem. Além disso, os médicos trabalharão melhor e muito mais atentos. O que você acha? Não é uma má ideia. Temos permissão? Ah, beleza, é claro que temos. Tudo bem, eu vou ver como fazer isso. E quanto ao Ali e o Fermann, não acho que criar uma rivalidade entre eles trará algo de bom pra gente. E por quê? Eu nunca vi um especialista competir com seu assistente e o Fermann não se rebaixará a isso de forma alguma. Você teria razão se o Ali fosse um assistente normal. Mas como sabe, esse não é o caso do Ali. O Fermann vê o Ali quase como um irmão. Fala, Gulin. O quê? Um trabalhador caiu do terceiro andar. Quebrou as duas pernas. Gulin, faz o seguinte, avisa o Fermann agora e peça para levar o Ali com ele, por favor. Sim, claro, tá bom. O que foi? Vem comigo, Belis. Vamos, anda. Cheguei! Tô aqui, o que foi? Umit Masnoglu, 35 anos, fraturas múltiplas nas pernas. Abdômen, pelvis, pernas, braços, traumas múltiplos. Sem lesões internas, nem na coluna. É alérgico a alguma coisa? Não! Maca 2, e dê analgésicos agora, vamos, vamos! Rápido, rápido, coloquem logo, vamos, cuidado! Cuidado com o cabo, vamos, rápido! Doutor, doutor, fratura nas duas pernas, sem outras lesões aparentes. Eu fico com a direita, se você quiser. Tá, eu cuido da outra. Precisamos de tração imediata. Gunis, vem rápido. Vem ali, faz comigo. Sim, vem. Também. Um, dois, três. Cinco miligramas de analgésico, pra agora. Tem muito sangue. Aqui também. Um tampão, Acélia, urgente, corre. Tesoura. Tesoura. Aqui. Aqui. Tá, toma isso. Tampão. Tampão. Pressiona com força. Sangramento arterial, precisa de sutura. Aqui também vai precisar. Antisséptico. Antisséptico. Aqui. Sutura. Corte aqui. Corte. Feito. Feito.
Informe a doutora Ferda, agora. E a ortopedia. Levem para o raio-x e depois para a sala de cirurgia. Eu vou. Ótimo trabalho, Ali. Obrigado. Eu que agradeço, doutor Ferma. Obrigado. Foi como ver um filme de ação. Até aquela mulher parou de reclamar para ver os dois. Belis, sabia que todo mundo está sozinho na vida? Digo que qualquer um pode abandonar alguém. Especialmente se esse alguém estiver decidido a ser melhor. Não vai acontecer nada disso entre os dois, Tanju. Entende isso? Belis, o Ferman não luta contra o Ali, mas luta contra todo o mundo. Digamos que eu consegui colocá-lo contra a parede. E claro que você também me ajudou com isso. Do que você está falando? Você terminou com ele. E olha como ele está animadinho. Escuta, parece que o Ali tem uma namorada nova. O que você acha disso? Não seja assim tão baixo. Temos uma cirurgia. Dizem que ela é meio estranha. Igualzinho ali. Os polos iguais se repelem, mas às vezes são os que mais se atraem. É o que dizem. Ninguém gosta de você, né? Por quê? Porque você não tem nada nem ninguém fora daqui. Por isso você se sente tão sozinho. Isso é besteira. Quem dera não fosse tão solitário, Doruk. Ou que essa solidão fizesse com que se tornasse melhor no trabalho. Quem dera. Por favor, por favor. O que está acontecendo? Doutora, taquicardia em 148, sistólica em quase 200. Que o dreno lombar? Removi já faz meia hora. Eu tava errado. Agora a paciente tá piorando. Virem ela, vamos. Temos que tirar o fluido da coluna o mais rápido possível. Farei a incisão lombar. Número 10. Era pra ter piorado, mas não assim. Deveria ter cefaleia ou herniação, provavelmente, ou se não... Não é o momento, Ali. 10 miligramas de labetalol, agora. O pulso não deveria aumentar. Tem alguma coisa causando taquicardia, mas eu não sei o que é. Tô deixando alguma coisa escapar, doutora Ferda. Eu sei que eu não tô vendo alguma coisa, mas eu não sei o que é. Se não der a medicação, a paciente vai morrer ali. Tranquila, calma, calma. Cuidar dela, filha. Ela vai ficar bem. Meu bebê, não deixe ela me ver assim, por favor. Ela vai ficar bem. Calma, ela vai ficar bem. Por favor, saiam. Por favor, saiam. Por favor. Melis, meu amor. Vai ficar bem, não se preocupe. Vai ficar bem. Puxa o corte para proximal. Pronto. Muito bom. E por que fizemos isso? Para chegar à atriotomia, doutor. Certo, e o que fazemos agora? Abrimos o septo da válvula interna com o retrator torácico. Muito bem. Veja,
Aqui está a válvula mitral. Bem aqui. Dá para ver daí? Agora nós temos uma visão mais clara do tumor. Ele é enorme, doutor. Não parecia ser tão grande nas imagens. Pegue o retrator, Duroc. Vamos. Não vamos alcançar o tumor por aqui. Bisturi. Vamos passar pelo pulmão. Está muito próximo da artéria. Sucção, rápido, sucção. Pressão 70 por 40. Pulso 120. Pinça, pinça, rápido. Vem aqui. Onde é que você está? Eu te peguei. Te peguei. Eu estou cortando. Pronto. E o tumor? Não vamos alcançar o tumor por aqui. A toracotomia esquerda foi uma péssima ideia. Doutor, e uma mediastinotomia? O tumor está bem atrás do... E se entrarmos pela coluna? O paciente já perdeu muito sangue. Nós temos que encontrar outra forma. Fechem ele. Mas se ele está estável, nós podemos... Nasce! Eu já pedi a sutura. Olha, eu também não quero encerrar a operação. Vocês são otimistas. E eu sei que tem boas intenções, mas isso aqui não é uma prova de faculdade. Nunca percam a objetividade. Nunca! Fechem o paciente. Doutor Ferma, como você tá? Eu tô com muita raiva. Eu continuo no escuro. Eu não sei o que a paciente tem. Eu me rendi na cirurgia. Se rendeu? Eu não consegui terminar ali. O que quer ouvir? Você tá bravo comigo, doutor? Nunca, Ali. Eu só estou sob muita pressão. Se quiser, eu posso te ajudar com o seu caso. Eu não acredito. Preocupe-se com o seu caso, Ali. Porque eu consigo muito bem resolver o meu sozinho. Até mais. O que você achou, novata? Você achou mesmo que ia ganhar, não é? O que aconteceu? Você se enganou, Nasli? Pode falar. Sim, eu me enganei. Vai, fala, eu tô ouvindo. Você gostou dele, não gostou? Como é que é? Com a mediastinotomia, nós tiraríamos o tumor e faríamos a quimioterapia. Mas como você gosta dele, queria que ele se recuperasse rápido e sem nenhum corte no externo. Você tá completamente maluco. Por quê? Pode ser uma reação psicológica. Quer dizer, depois de ficar sabendo do Ali, talvez você quisesse... Para de falar besteira. Não me importa o que o Ali tá fazendo. É claro que não se importa. Porque sabe que gosta do paciente. Você está louco? Ele é meu paciente. E o que é que tem isso? Muita gente casa desse jeito. Fala abaixo, Doruk. Mas por quê? Pelo Ali? Eu sou praticamente um psicólogo. E ninguém me dá o devido valor. Sei que pediu pra eu não falar com você, então eu escrevi. Você tá bem? Você acha que isso é não falar, Ali? Falar e escrever são tecnicamente coisas diferentes.
Ali. O que eu faço? Eu me preocupo com você. Não faça nada. Eu não consigo fazer nada. Eu penso muito em você. Mas já falamos disso. Da gente se afastar por um tempo, ou então nós... Você não quer falar comigo? Não.